19 de abril de 2019, gente. Hoje é aniversário do meu papi amado, né? Meu pai Hermógenes. Aniversário também do nosso rei Roberto Carlos, não dá pra esquecer, né, gente? E dia do índio! Bom, gente, claro que eu estou gravando esse vídeo uns dias antes, né? Porque se eu vou mostrar o presente, né? A lembrancinha que eu estou dando pro meu pai, eu não poderia colocar antes da data, né? Senão perde a graça, né, gente? Bom, é só uma lembrancinha, gente. Meu pai sempre foi, né? Eu fui criada assim, meu pai também sempre foi uma pessoa simples. Então, qualquer coisa que der, agrada, né? E é de coração. Então, e no caso, pra homem, né, gente? Camiseta é uma coisa básica, né? Usa demais. E aqui, no caso, uma camiseta preta, né? Que meu pai adora. É tamanho P, gente. E é uma camiseta bem básica, né? Lisa, que ele também não gosta de assim, muitos desenhos. Eu sei que tem homens de todas as idades, né, gente? Até coroas que usam, sei lá, de Super-Homem, Batman, essas estampas assim, meu pai não curte muito isso, então uma camiseta simples, básica, né, neutra, e aqui, então a camiseta eu que tô dando, né, e o Ricardo pegou uma meia, né, pra fazer par com a camiseta aqui, uma meia esporte, né, gente, um par de meia esporte branco. Então é isso, gente, só compartilhando aqui a lembrancinha pro meu papi, tá? Então, beijinhos pra vocês e até o próximo vídeo. Bye!